Olá, olá! Como é que vocês estão aí? Eu aqui, meus amigos. Dessa vez não vou esquecer de falar. Eu aqui, meus amigos. Se melhorar, melhora. Obviamente. Na verdade, prontos para o vídeo de hoje? Pronto. Eu reservei uma surpresa gigante. Gigante. Tô falando de verdade. Nós tivemos já super carro, hiper carro, carro normal. Tudo um 18, apesar que a McLaren era um 12. Um 12 para a McLaren. Mas, tudo carro que a gente conhece, não é verdade? Meus amigos, hoje nós teremos um carro que ninguém conhece. Nem eu nunca vi um tete-a-tete. Manja. Falei, gente, eu tenho que fazer o review dele. Só que eu nunca tinha aberto a caixa. Vocês viram na abertura, nunca abri a caixa dele. Tanto é que foi um sacrifício para conseguir fazer isso. Fiquei extremamente surpreso, porque é uma coisa nova geral. A escala é a mesma, mas uma marca que eu nunca mostrei, de um modelo de carro que nós nunca vimos pessoalmente. Eita, nós! É só aqui que vocês vão ver mesmo, não é verdade? Vamos lá pro carrinho? Vamos pro carrinho? Vamos pro carrinho? Vamos aqui. Olha que belezeira! As crianças mais novas nem sabem o que é isso. Capaz de nem a gente saber, né? Mas olha aqui. Cara, eu tô surpreso. A hora que eu abri, eu até pedi pro cameraman botar a mão, porque eu falei assim, não é possível que eles fizeram desse jeito. Fizeram. Vamos ver primeiro a caixinha? Ignora essa parte, que essa parte veio descolada, tá ali dentro, depois a gente vê. A marca que fabrica esse carro é AW, Auto World. É uma marca nova. O interessante dessa Auto World é que eles fabricam apenas carro dessa linha aí, antiga. Os carros antigos mesmo, a maioria deles, tudo Auto World, certo? Caro. O modelo de carro é... modelo não. A marca do carro é Auburn. E o modelo dele é 851 Speedster. Vem comigo. Quer saber o ano que ele foi fabricado? 1935. Nem meus pais eram nascidos. Mas vamos lá que eu vou falar tudo desse carrinho para nós aprendermos, porque eu tive que pesquisar. Gente, esse carrinho de verdade aqui dentro desse troço comprido pra caramba está um motor 8 cilindros em linha, não é igual os motores 8 cilindros de hoje, que é 4 de um lado, 4 de outro, não, é 8 cilindros em linha, turbocharged, para começo de conversa, já entrou ignorante, 1935, 8 em linha, turbocharged, produzia 150 cavalos de potência. Vem comigo. Aí você fala assim, só 150 cavalos de potência? Pouquinho, quase nada. Inocente, você não sabe de nada. Vamos fazer uma comparação. Pesquisei na internet para não falar besteira para vocês. Manja, o Honda Civic. 138 cavalos de potência. Esse aqui produzia 150.
em 1935. E eu estou falando do Honda, dos modelos 2024. Sabe o Toyota Corolla? Que é, né? Eu estou dando os carros mais ou menos, né? Não são os iniciais, é os primeiros depois do inicial. 131 cavalos de potência. Esse aqui é 150. Manjou? Uhum. Vamos lá pro carrinho de novo. 8 cilindros em linha, turbocharged, produzindo 150 cavalos de potência. Dual axle. Só que aí vem né? A parte mais estranha dele. Velocidade final dele não é tão alta na vida real. Era 100 milhas por hora. 100 milhas por hora vai dar mais ou menos o quê? Uns 150 quilômetros? 140, 150 quilômetros. Não era tanto. Mas eu acho que é por causa da caixa de câmbio desse menino. Tinha só 3 marchas. Uhum. 3 marchas. Minha BMW tem 8. Eu só uso 6. Então... Mas eu acho que 3 para esse carro era pouco. Porque 150 cavalos de potência, se ele tivesse pelo menos mais uma marcha, eu garanto que ele ia mais rápido, cara. Mas é... Cara, é lindo, né? Eu sou suspeito de falar, porque eu adoro carro antigo. Esses modelos assim, ó. Olha, cara, o design desse carro. Gente, isso aqui é carro. Isso é carro. Isso aqui é tudo do turbocharged. Uhum. Gente do céu, olha que design. A parte de trás do carro. Sem falar que a Auto World detalhou o carro nos mínimos detalhes. Eu vou mostrar para vocês. O outro lado, mais simples. Tudo aqui não tem nada engraved não, viu? Tudo vazadinho, bonitinho. É grelha mesmo. E tem um outro negócio. Eu até falei aqui pro cameraman. Falei, caramba, esse carro é pesado, cara. Tudo ferro. Tudo ferro. Coisa de louco. Tudo. Até isso, cara. Tudo ferro. Tudo que vocês estão vendo aqui é ferro. Menos isso, né? Obviamente, isso aqui vai ser acrílico. Até aqui, cara, é ferro. Tudo é ferro, velho. Já sei o que vocês estão perguntando. Será que é caro? É caro. É caro. Mas agora tá explicado o porquê. Eu mesmo perguntava pra mim. Falava, mas gente, por que que ele é tão caro assim? Pombas, tudo ferro, velho. Aqui não. Aqui não é, tá? Aqui na roda. A roda não é ferro, não. É plástico. Só que aqui é borracha. Sim, borracha. Então vamos começar. Nós já falamos que tudo dele aqui é ferro. Vocês já estão sabendo. Os detalhes, absurdamente absurdo. Coisa de louco. As grelhinhas todas feitas vazadas. Tudo, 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 tudo. Essa parte, metal cromado, gente. Pelo amor de Deus. Também não pode deixar pegar água, né? Porque pegou água, vai enferrujar. Mas vamos pela parte de baixo dele. Olha a quantidade de detalhes, cara. Olha a quantidade de detalhes. É louco. É coisa de louco. Tem até os discos. Disco não, desculpa. Isso aqui é tambor. Eram 4 freios a tambor. Não existia pastilha na época, não é verdade? Então, 4 freios a tambor, o exhaust, caixa de a panela de óleo do motor, caixa de câmbio, tudo super detalhado. Aqui é plástico, tá? Esse preto que vocês estão vendo aqui é plástico. O resto, tudo metal.
Cara, é um absurdo. Eu tô indignado. Eu falei, gente, eu comprei e eu não sabia como que ele era. Eu tô falando a verdade pra vocês. A maioria dos meus carros eu nunca abri, cara. Pelo que nós vimos lá, essa parte não abre, não. Agora manja a porta. Olha, tá de brincadeira. Tá de brincadeira, cara. Essa parte cromada é ferro. Não é plástico, é ferro. Agora vai pro absurdo. Tá vendo essa parte preta aqui toda das portas e do banco? Veludo. Sim, veludo. Agora eu vou até virar para ver se o cameraman pega os detalhes feitos no banco, cara. Palhaçada. Gente, em veludo. Agora, olha o chão, o piso do carro. Carpete fino embaixo e simulando um tapetinho pequeno, um carpete diferente em cima. Capricho ou não é? Fala a verdade. Coisa de louco, cara. Eu tô curioso para ver o... Isso aqui é plástico, a direção é plástico. É plástico também. Essa parte aqui de dentro é plástico, tá? Eu acho que são as únicas coisas em plástico aí também. Mas, não. Vocês viram o detalhe da porta, cara? Veludo, velho. Não é com a parte com ferro, com metal cromado. Que é isso? Não existe, né? Não existe. Já falei das grelhas, design maravilhoso. Agora eu vou mostrar um negócio que vocês vão ficar de boca aberta. Ciruga pra não cair. Preciso falar alguma coisa? De verdade, preciso falar alguma coisa? Falar assim, não tá muito detalhado, não. Olha, cara. O verde, pasmem. Metal. E as outras, aquela parte de cima do motor, metal também. Acredita? Não, é... palhaçada. Agora, nós descobrimos... Aqui, vem em mim. Nós, assim, nós dois aqui fuçando, nós descobrimos que quando você baixa uma parte, a outra... Eu só quero saber, porque se eu não me engano, se eu não tiver enganado, eu vi em filme, eu acho que quando a gente... Sobe as duas, não sobe as duas? Que elas ficam uma de costa com a outra, assim? Sim, acredito. Vamos ver se ele faz isso também? Vamos tentar, né? Vamos lá. Então nós temos essa parte que já tá aqui, certo? Essa parte já tá aqui. Ah, outra coisa, ó. Ó. Brincadeira, né? Uhum. Agora nós vamos ver se essa... Ah, não sobe. Ela tem que fazer isso aqui, ó. Essa parte também fecha? Não, essa parte não fecha. Agora eu vou mostrar a parte que tem, a parte do turbocharged. Não, é... Gente, agora dá para entender porque que é caro. Pombas, é caro porque é bom. Tem todos os detalhes. Eu procurei um monte de foto dele para poder fazer o vídeo. Ele tá detalhado nos mínimos detalhes. Eles não deixaram nada de fora. Nada. Até o trilhinho aqui, ó. Ele tem esse trilhinho aí, cara, em cromado. É. Gente. É. Coisa boa é coisa boa, não é verdade? Coisa boa é coisa boa. Esses carros não tinham tanta coisa, porque nós estamos falando de 1935. Então você tem para-choque. Vou até pôr aqui pra vocês verem. Para-choque. Grelha. Essa grelha todinha vazada, feita em metal.
certo? Em metal. Os faróis em metal e aqui é plástico. Parece que dentro não tem nada. Não sei. Eu não enxergo direito, então se tiver, vocês vão ver. Aí depois a parte daqui, metal cromado, veludo. Uhum. Que eu tô abismado, cara. Nem a AuroArt tem isso daí. A AuroArt faz de borracha. Eles fizeram de veludo. Brincadeira. Não, brincadeira mesmo, velho. Coisa de louco. Aí, agora eu vou virar mais ele aqui. Parte de trás. Para-choque, né? As luzinhas de freio. Parte pra... placa, né? Como é que chama? Placa. Sim. Placa. E aqui, entrada do tanque de combustível. Que é isso? Gente. Não é que eu tô fingindo surpresa. Eu não finjo. Pode perguntar aqui pro meu cameraman. Eu sou original nas coisas que eu faço. Sou. Mas esse carrinho... E era uma marca que eu meio que desconsiderava. Não sei por quê. Não sei. Mas, cara, e é pesado, velho. Isso aqui deve pesar, pelo menos... Ou pelo peso aqui, mínimo 3 quilos. Sério mesmo. Mínimo 3 quilos. Mas é coisa de louco. Coisa de louco. Vocês gostam de carro antigo? Desse tipo assim? Querem comprar? Eu acho que a AuroArt não faz, tá? Se eu não me engano, a AuroArt nem faz. Mas, vai pra Auto World AW. Vai lá, caça. É caro? É caro. Também não é um absurdo. Mas, meu, capricho que eles têm. Brincadeira, velho. Brincadeira. Eu tô abismado. Recomendo comprar? De olho fechado. Só vai e compra. E tenha na sua coleção. Tenha na sua coleção. Beleza? Vamos colocar aqui com muito carinho, muito cuidado para não quebrar nada, pelo amor de Deus. Porque já chega a minha Ferrari ali que já deu uma despinguelada no retrovisor, né? Então isso aqui não pode. Gostaram do vídeo? Espero que tenham gostado. Certo? Eu adorei fazer isso aqui, porque foi uma surpresa atrás da outra, pra falar a verdade. Então tá bom. Se vocês gostaram, por favor, dá uma força pro canal. Se inscreva. Clica no like. Se não gostou, clica no dislike. Mas aí vai lá no comentário e fala assim, ô infeliz, eu não gostei por causa disso. Me fala por que que não gostou. Que nem eu tenho uns dislike. Tem uns dislike no, nos vídeos. Bom, né? Pelo menos, eu falo assim, ah, tem gente que não gosta. Então, mas ninguém escreve por que que não gosta. Eu fico aqui, talvez não gostaram do carro, talvez não gosta do jeito que eu apresento, talvez não gosta do estilo. Sei lá. Não gostou? Clica no dislike. Vai lá no vídeo e fala assim, eu cliquei no dislike por causa disso, disso, disso. Que aí, se for uma coisa legal, uma crítica construtiva, obviamente que eu vou pegar e melhorar pro próximo vídeo, não é verdade? E faz comentário para ganhar carrinho. Eu já tô falando, faz uns 600 anos mais ou menos que eu tô falando. Faz comentário, porque o link que eu tenho lá, o website que pega o vencedor para dar o carrinho, eu tenho que botar o link do vídeo do YouTube, aí ele vai nos comentários, pega o vencedor do comentário. Entendeu? Por isso que eu peço comentário. Maravilha? Terminamos o vídeo por aqui. Uma belíssima surpresa. E espero ver vocês no próximo, semana que vem. Tá joia? Um abraço e até lá.